E aí, gente? Essa semana aconteceu uma coisa muito legal, que foi o lançamento do ChatGPT-4, na verdade, do modelo GPT-4. E o lançamento desse negócio me trouxe alguns pensamentos bem interessantes, assim, e eu resolvi fazer esse vídeo para a gente discutir um pouco sobre isso. Coisa mais importante sobre esse modelo novo. Com esse modelo novo, ele vai conseguir analisar imagens, ele vai conseguir explicar imagens e até gerar imagens com base nisso tudo. Ah, Gabriel, mas isso aí já não tem outros negócios que faz igual? Não, mas só que dessa vez, com os dados que eles alimentaram para esse modelo novo, muitas coisas vão ser possíveis. Então, com o que eles resolveram liberar na pesquisa deles ali e tudo mais, me veio um pensamento, cara. O trabalho do UI designer, o cara que só faz telinha e mais nada, tá em risco. E tá muito em risco. Porque essas inteligências artificiais, por mais que seja um assunto que, tipo, agora ninguém tá dando muita bola, assim, é só um negocinho que, tu vai lá e ele conta uma piada no chat e é muito engraçado e tudo mais. Só que tá evoluindo tão rápido, tá ficando tão inteligente e tão bom. Né, que ele vai daqui a pouco começar a ameaçar algumas vagas aí de algumas pessoas. Mas enfim, nenhum motivo para pânico, tá? Isso é uma coisa muito a longo prazo. Mas me chamou a atenção uma coisa nova desse GPT-4, que é essa parte de interpretação de imagens. Nessa semana teve uma live de apresentação com um dos devs lá da OpenAI, que desenvolve o modelo GPT. E ele fez uma coisa bem fascinante, assim, eu fiquei, caraca. Né? E ele fez bem rudimentário de propósito, né? Eles são muito misteriosos. Ele pegou um papel e ele fez um esboço de um site. Então, se tu ler aqui em cima, ó, My Joke Website, ele colocou aqui entre chaves uma piada muito engraçada, uma punchline, e aqui ele colocou umas outras coisas que eu não consigo nem ler. E aqui um copyright no negócio. E nessa live ele mostrou, ó, tá aqui, eu vou tirar uma foto desse negócio, eu vou subir pro ChatGPT e o ChatGPT vai criar um site para mim, com base nos comandos que ele pediu lá. E tá aqui o resultado. O negócio criou com base no esboço dele. Tá escrito aqui, My Joke Website, ele escreveu uma piada aqui, um botão de revelar a moral da piada, e aqui outras frases ali que ele botou. E cara, isso é muito engraçado porque assim, ó, eles estão só mostrando uma parte bem básica assim. Só que se tu vai ler essa página aqui, é um puta negócio difícil de ler, mas tu consegue ver coisas interessantes como isso aqui, ó, a capacidade da inteligência artificial analisar coisas e te explicar coisas com base em imagens. Então, o usuário, o que que ele fez? Enviou uma imagem que é isso aqui, ó. É um carregador de iPhone que ele tem uma pontinha ali de cabo VGA, tipo, pra ser uma piada, tá? É um negócio que eles tiraram do Reddit. Aí o usuário pediu, qual é que é a graça dessa imagem? Explica painel por painel. E daí aqui, ó, o modelo GPT-4 explicou. A imagem mostra um pacote com um cabo Lightning do iPhone, no painel 1, blá blá blá. Enfim, ele explica que é uma piada por ser, parece que é um cabo VGA ligado no iPhone. Aí ele explica isso aqui tudo. E isso é muito importante porque, por exemplo, assim, ó, no momento não está liberado ao público ainda essa função de geração de imagens e tudo mais, né? Não é que nem o DALL-E 2. Isso aqui é uma coisa totalmente diferente. Ele vai analisar e vai criar com base nisso. Agora, digamos o seguinte, que tu pegue um wireframe, seja ele feito no papel, seja ele feito tipo em escala de cinza mesmo, no Figma, e tu peça assim, ó, isso aqui é um aplicativo de finanças. Eu quero que tu crie a versão de alta fidelidade dele usando a paleta de cores tal, com a referência do aplicativo da Apple, ou similar ao aplicativo do Airbnb, ou similar ao aplicativo do iFood, com tal página, tal situação, blá blá blá. E ele vai criar perfeitamente isso. Por quê? Porque ele tem tanto dado, tanta coisa, que ele consegue saber o que é uma boa interface. O que que deve vir escrito. E ele é capaz ainda de te largar o arquivo do Figma. E eu sei que já existe um negócio similar a esse. Só que com o modelo GPT-4, a coisa vai dar um pulo muito mais à frente do que a gente está imaginando. Isso, essas coisas todas me começaram a vir na minha cabeça e eu pensei o seguinte, cara, o UX designer do futuro, ele talvez não seja mais um cara que fica cuidando tanto de
de telinhas, abrindo Figma, puxando pixel o dia inteiro, ele vai ser um cara que ele vai estar muito mais ligado na parte de como melhorar a experiência mesmo, que é todo o objetivo do UX designer. Só que hoje em dia eu vejo que está muito difundido em criar telas bonitas, sabe? Que é o trabalho do UI designer, que é uma disciplina que está dentro de UX, né? Enfim. E eu vejo que vai ser muito sobre isso. O cara, ele vai estar, a pessoa, né? Ela vai estar sendo muito responsável sobre como proporcionar a melhor experiência possível. E a inteligência artificial vão ser ferramentas que vão ser grandes aliados nessa situação toda. Vou te dar um exemplo. Ah, está sendo criado um aplicativo inovador de estilo iFood. Então, ao invés de ter todo aquele processo da pessoa criar o L-frame, pensar em todas as telas que vai ter, não, vai ter um UX designer que ele vai saber exatamente como comandar uma inteligência artificial para ela analisar dados, como soltar os melhores comandos para conseguir criar um aplicativo que seja realmente inovador e bom. E o papel do UX designer vai ser organizar isso tudo, usar essas ferramentas a favor dele e, claro, fazer as coisas que a gente já faz hoje, pesquisa com usuários, testes de usabilidade, que são coisas que a inteligência artificial não vai conseguir fazer. São coisas que precisa de um contato humano, porque no final das contas não vai ser um robô que vai utilizar o aplicativo, ou o site, ou o sistema, ou qualquer coisa que tu esteja criando, vai ser uma pessoa. Então é preciso ainda que tenha esse contato humano, mas a parte maçante de tu criar interface, de pensar em cores. Cara, eu te garanto, isso tudo vai ser substituído. Eu te garanto mesmo, porque são coisas criativas, são, só que já foi provado através aqui do Midjourney, do Stable Diffusion, que são inteligências artificiais que criam imagens, imagens perfeitas, com qualidade assim que tu não consegue dizer que foi feito por uma inteligência artificial, extremamente criativas. Então, eu botei aqui, ó, soft skills e hard skills. Hoje em dia, um UX designer, as skills dele são coisas tipo assim, ó. Vou pegar uns posts disso aqui, ah, UI design. Vou aumentar isso aqui. Não tanto. Ah, as skills seriam isso. UI design, síntese de dados, pesquisa com usuários. Aqui também vamos pensar uma outra coisa aqui. Entrevistas, reuniões e tudo mais. Coisas assim. Até tipo, pode vir até HTML, CSS, coisas nesse estilo aqui, ou até mais assim, arquitetura da informação, coisas nesse estilo. E eu acredito que boa parte dessas habilidades elas vão ser substituídas. E vai ter que entrar nesse meio aqui coisas como inteligência artificial, do tipo assim, ao invés do UX designer ser tão focado em criar interfaces bonitas, ele vai ser um profissional que está bem mais focado na parte de pesquisa, de análise de dados e utilizar da melhor forma possível ferramentas de inteligência artificial, seja o ChatGPT, seja esses que vão gerar imagens, seja o que for surgir nos próximos 5 anos. Eu acho que vai migrar muito para esse tipo de coisa. Porque, cara, vai ser tipo contra qualquer outra coisa tu não utilizar, porque ela fornece um dado tão bom, um dado tão polido, né, que a inteligência consegue te dizer, olha, isso aqui é a melhor coisa possível porque eu já analisei bilhões de dados. E tu como um humano, tu nunca que tu vai conseguir analisar bilhões de interfaces. A inteligência consegue, entendeu? E ela vai conseguir te dizer o que é melhor, o que é pior. Mas, claro, nada disso vai excluir toda a parte ali de pesquisa e tudo mais. Enfim, isso aqui é só uma discussão, tá? Isso aqui não sou eu prevendo coisas e tudo mais. Mas é uma coisa que ficou na minha cabeça, tá? Mas, enfim, a coisa mais importante de todos. Tu vai perder o teu emprego nos próximos meses? Não, tu não vai perder o teu emprego. Só que eu acho interessante tu começar a pesquisar sobre as IAs. Então, dá uma lida, vê alguns vídeos, experimenta, dá uma fuçada. Aqui no canal eu postei um vídeo, umas ideias ali de como é que foi feito todo o processo para criar a ideia de um aplicativo, né? Usando o ChatGPT. Então, eu acho interessante que tu comece a pesquisar sobre isso para te preparar para o futuro. Talvez daqui a 2,
3 anos, quem sabe 5 anos, não sei, talvez seja muito mais rápido, talvez ano que vem, né? Não sei. Mas é interessante começar a olhar isso e começar a adicionar essas habilidades no teu leque de habilidades como UX designer. Então é o que eu te sugiro para tu fazer agora. Enfim, isso aqui é meramente um vídeo bem for fun, assim, querendo dar uma cutucada, mas ao mesmo tempo só mostrando uma novidade aí que está surgindo. E enfim, eu quero saber, me conta aqui nos comentários a tua opinião sobre isso, o que que tu acha, se tu acha que tudo que eu falei aqui é uma grande uma baboseira. Tá tudo certo, não vou me ofender. E cara, não deixa de dar o teu like aqui, te inscrever no canal, porque grande parte das pessoas que veem os meus vídeos não estão inscritos, que merda. Mas enfim, a gente se vê no próximo vídeo e deixa teu comentário aqui que eu quero saber a tua opinião. Valeu!